Isso, acho muito bom. E é legal também, por exemplo, aqui a gente tem um caso, você, maravilhoso para esse exemplo. Você em off e em pré-contest. Em pré-contest, você atleta. Sim. Você treina mais leve? Porque, digo, mais leve que eu digo no sentido assim, não que você dá menos de si, mas você abaixa suas cargas, você não consegue manter a mesma performance, porque falta comida. Então, o que o pessoal tem que entender é que a gente é do tamanho do quanto a gente come, pro bem ou pro mal. Comeu pizza, 5 mil calorias, você vai ser grande, de gordura. Sim. Você comeu muita caloria boa, você vai ser grande de músculo, se você treinar. E por que que eu estou dizendo isso? Porque quando o pessoal entra para fazer começar um treinamento, o que que a pessoa faz? Zero carboidrato. Quem zera o carboidrato não treina bem. Quem não treina bem não cresce. Quem não treina bem não melhora marcador de saúde, não melhora a sensibilidade à insulina, não melhora a testosterona, não aumenta massa muscular para aumentar uma eficiência mitocondrial para conseguir processar melhor uma caloria, para melhorar o seu metabolismo. A ideia, estava até conversando com os meninos aqui no CT outro dia, faz uns 2, 3 dias. A gente estava conversando, ele veio falando de cut e tal. E eu falei para ele assim: ó, leva isso para sua vida. Quem come mais e gasta mais, evolui mais. As pessoas têm essa ideia de 500 calorias de déficit calórico, tá bom. Mas um come 2.500 porque gasta 3.000 e o outro come 500 porque gasta 1.000. Os dois têm 500 de déficit. Só que quem que vai progredir mais no seu físico? Não, o de 1.500 é um corpo frágil. É Exatamente, frágil. exatamente. Então a ideia, galera, não é. O pessoal tem que entender isso. E talvez eles estejam ainda, alguns, na fase de negação. Cariane, Leandro, beleza, gosto de vocês, mas nada a ver. Eu vou zerar o meu carboidrato. Tudo bem. Sabe o que vai acontecer? Não é roubando pago, né? Mas a verdade é que você vai conseguir perder peso, não vai sustentar essa perda de peso, sua qualidade de vida vai ser horrível e você vai engordar provavelmente mais do que o que você emagreceu. Quando você entrar na fase de aceitação, se você já tiver beleza, faz direito. Não adianta zerar o carboidrato. Você conhece algum atleta de alguma modalidade que treina e não come? Olha, o atleta de fisiculturismo, que talvez seja o atleta que mais leva o seu corpo ao extremo no balanço treino versus calorias, Sem dúvida, porque a sem maioria dúvida. dos atletas de alta performance, ele vai permitindo o aporte de calorias para manter ou até melhorar o rendimento da performance Quanto dele. mais treina, mais come. Exato. O atleta de fisiculturismo é um dos poucos que faz isso. Talvez os atletas do UFC, porque precisam bater peso também. Que Sim. treinam 5, 6 horas para comer nada, para bater, para perder 15, 20 quilos às vezes. Mas vamos falar do fisiculturismo, que é a área que eu entendo. O atleta de fisiculturismo, quando ele restringe ao máximo as calorias dele, ele fica ali com 20, 30 gramas de carboidrato pré e pós-treino apenas, durante um mês e meio. Esse cara, ele está num ambiente hormonal tão alterado pelo uso dos esteroides que se fazem necessários, por uso de hormônios peptídicos como o GH que se faz necessário, que ele tem condições de manter a sua massa muscular, porque além do ambiente normal, o bicho é tão raçudo que ele vai, desmaiando ou não, ele vai fazer um treino insano. Mas precisamos entender uma coisa: as pessoas precisam olhar os atletas de fisiculturismo no seu Instagram, seu ídolo no Instagram, não como uma referência, mas como uma inspiração. A referência pode ser perigoso. Quando eu digo o que é referência, o que ele faz, vou fazer. Opa, cuidado. Use o seu atleta que você admira como sua inspiração, mas cuidado para você não retratar aquilo que ele posta no Instagram, porque ele tem um ambiente hormonal diferente de você, uma concentração de massa muscular e automaticamente uma taxa de metabolismo basal muito mais alta do que você, e ele tem um mindset, ele tá só olhando lá, ó, o horário do palco, o dia do palco, muito forte. E as pessoas se frustram, Leandro, porque elas tentam seguir o ídolo do Instagram delas e não conseguem e falam: eu sou um bosta, Então, eu sou uma merda, porque eu nunca vou ser ele. Porque ele consegue, ó, eu não consegui um mês, ó, fui tentar um mês.